Good morning, children. Good morning, class. Hello. How are you? How are you this week? Are you feeling well? Are you feeling okay? How are you feeling today? Teacher Leo is happy. Teacher Leo is okay. And today we are going to talk about the story I told you last week a tale of two feathers. Tudo bom, queridos? Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem. O Léo tá bem. Então, essa semana, nós vamos falar sobre a nossa historinha da semana passada, lembra? A Tale of Two Feathers. Então, só que hoje eu não vou contá-la novamente. Eu vou, nós vamos conversar sobre algumas informações que a história traz, tá? Inglês e português. Ok, look de Look at the picture and let's, tr let's try to understand what is the story about. Olha para a figura e vamos tentar entender sobre que a história é. Aqui, ó, estão vendo a setinha? We have day and night, the moon and the sun. Day and night, the moon and the sun. We have here. The shining blue feather and the stripy blue, blue no, the stripe white feather. Remember? Então nós temos dois elementos aí, ó. O dia e a noite. O dia com o sol, the sun, e a noite com a lua, the moon. Nós temos a shining blue feather, a pena brilhante azul, e a stripy white, white feather a pena estrada branca ok? night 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 it's dark it's dangerous all right during the night we don't we don't walk during the night we sleep during the night okay uh, some people work some people don't night o que, que você acha que é a night? Se você respondeu a noite, você acertou. Aqui embaixo coloquei, ó. It's dark. It's dangerous. É escuro. É perigoso. De noite nós dormimos. Algumas pessoas trabalham. É. Alguns animais saem de noite. Tem hábitos noturnos. Ó. Nocturnal birds, o que, que eles fazem? Lá em cima aqui, ó. sleeping during the day, the moon comes up at night, wake up at night, eat at night, drink water at night, fly at night. Então, tudo isso aí são, são os hábitos dos animais de noite, não é? Vamos ver cada um deles. Esse aqui, ó, the moon comes up at night, não é um hábito. Tá falando de quem? Da lua. Moon. The moon comes up. The moon comes up at night. A lua aparece à noite. Ok? Ó, o que que o nocturnal birds, eles fazem? Repeat with me. Sleep during the day. Dormem durante o dia. Aqui embaixo. Wake up at night. Wake up at night. Eles acordam de noite. Certinho aqui. aqui embaixo, ó. Eat at night. Eat at night. Eles, ó. Eat at night. Comem de noite. Aqui do lado, ó. Drink water at night. Drink water at night. Bebem água de noite. E aqui, ó, o último. Fly at night. Fly at night voam de noite, muito bem. Otis the owl, Otis the owl, let's check some characters, ok? Vamos agora ver os nossos personagens, não é, da história e vamos ver uma fotinho do pássaro na vida real. Otis the owl, what is Otis? A coruja. Look at the owl, olha para a coruja. Otis is the owl. OK? Repeat with me. Otis the owl. Nabila the nightjar. Nabila the Nightjar. Ah, peraí. A O. O que, que é uma O? É uma coruja. Eu botei o um nomezinho aí embaixo para vocês verem. É uma coruja, ok? E o segundo pássaro é a Nabila. Na Bila de Niger. Niger. Eles são pássaros da Europa. Sabia disso? Essa história é, se passa lá em Londres, na Europa. São pássaros europeus. Ih, caramba. É o Noitibó da Europa. Olha como é que ela é parecida, na Bila, com, com o pássaro verdadeiro. O pássaro real. Noitibó. Noitibó da Europa, tá bom? É um pássaro que só tem lá. Nigel the Nightingale. Nigel the Nightingale. Repeat. Nigel the Nightingale. É o Hootsinnol, é o Nigel, o Hootsinnol, OK? Olha como é que ele é aí na vida real. Candace the corn cracker candies, candies, the corn cracker. Ela é uma codorna, é uma codornizão, codornizão, uma codorna grande, codornizão. Aí a fotinho dela tá até durante o dia, né? não tá nem de noite, during the night. Ok, aí acabou. Vamos passar para o dia. Day, repeat day. Ó, oh, the sun. We see, we see the sun during the day. This is the sun, the yellow sun. Leia a frase comigo. We, we see the sun during the day. Nós vimos o sol, nós vemos o sol durante o dia, não é? Ó, oh, não só o sol como We see the blue sky. We see the blue sky. O que, que é blue? O que, que é sky? Céu azul. We see the blue sky. Nós vemos o céu azul. We see the yellow sun. We see the yellow sun. What is yellow? What is sun? Isso aí. Nós vemos o sol amarelo. E quais são os hábitos dos pássaros do dia? Olha só. Vamos lá. Wake up during the day, eat during the day, drink water during the day, fly during the day. Sleep at night, relax at night. Então, tudo que os outros lá da noite fazem, à noite, eles fazem durante o dia. Aqui, vamos lá. Repete comigo aqui. Ó. Wake up during the day. Acordam durante o dia. Eat during the day. Eat during the day. Drink water during the day. Drink water during the day. Eat during the day. Eat during the day. Drink water during the day. Fly during the day. Fly during the day. Eles voam de, de, de dia, não é? Então, otis os personagens da noite. Otis e o na Bela de Nightjar, eh, Candace the, the Corn Cracker e Nigel the Nightingale, eles, they fly at night, wake up at night, eat at night, drink water at night. Agora nós vamos ver pássaros que fazem isso durante o dia. Aqui há. Kia The Kingfisher. Kia The Kingfisher. O nome dela continua sendo Kia. Mas no Brasil, no português, quem que é o Kingfisher? É o guarda-rios. Olha lá aí do lado. Olha como é que ela é na vida real. A Kia The Kingfisher. Ok? Repeat, Kia The Kingfisher. Kia... Wake up during the day, wake up in the morning, wakes up in the morning. Kia eats during the day. Kia drink wa drinks water during the day. Olha o Yuma the woodpecker, pica pau. Olha Yuma aí, the woodpecker. Repeat, Yuma the woodpecker. Olha o Blue Teeth, Billy Blue Teeth. Esse aí é o Billy Blue Tit. O nome verdadeiro do. Billy é o nome do personagem. Blue Teat é o nome do pássaro. Blue Tit seria o quê? O Chapim azul. Em outras palavras, ele é Blue Tit. Sabe por quê? Ele tem o peito azul aqui, uma lista no peito, um azul. É Billy, peito azul, chapim azul. Blue Tit, ok? Olha como é que ele é de verdade na, na foto real dele. Igualzinho, né? Olha o Bolfinch. Bo olha como é que ele é no desenho. E olha como é que ele é na foto real. Bonito, né? O nome dele em português seria Dom Faf, Pimpalhão da Índia. Você é de pimpalhão da Índia, não é do Brasil, não é da América do Sul. Ok? Bolfint. Então a gente vai ficar por aqui. Eu quis mostrar para vocês hoje as fotos deles, não é? Então, eu tenho aqui, ó. Kia, the kingfisher. Ilma, the woodpecker. blue Tit, bullfinch. They are diurnal birds. They are diurnal, diurnal birds. And... Oh, is the O. Nabila the Nightjar, Nigel the Nightingale, Candace the Corn Cracker, they are nocturnal birds. Ok? E aqui a gente fica por aqui, class. Bye-bye, I miss you so much. See you next class. Have a nice week and weekend. O que, que essas palavrinhas querem dizer? Bye-bye, class. Tchau, turma. I miss you much, or oh, so much. Eu tenho muita saudade de vocês. See you next class. Te vejo na próxima aula. Have a nice week and weekend. Tenha, um ótima, tenha uma ótima semana e final de semana, ok? Eu vou deixar um formulário para vocês responderem sobre essa aula de hoje, sobre a diferença do dia e da noite, e sobre os pássaros, tá bom? Na vida real. Bye bye, class. See you.